Olá pessoal, sou o professor André Turbay, diretor de Cultura e Esporte da PUC Paraná. Nós gostaríamos de apresentar para vocês o patrimônio artístico-cultural da PUC. E para isso, a gente convidou a Bia Winston, nossa estudante de direito, super articulada, muito mais do que a gente, que vai se guiar vocês por esse tour. Uma das fontes da Bia é esse nosso livro aqui, O Arte na PUC, feito pelo professor Ivens Fontoura, um trabalho belíssimo. Que depois do vídeo, se vocês quiserem se aprofundar, tem aqui na nossa biblioteca. Inclusive, a nossa biblioteca está recheada dessas obras de arte. Uma delas aqui, o painel da Ida Hahnemann, que é lindo, né? Um abraço então. Bia, muito bem-vinda. Desde já te agradeço e espero que vocês gostem. Pessoal, meu nome é Bia Winston e bem-vindo de volta ao meu canal. Olha quem me notou, a PUC. Quem não sabe, eu faço direito aqui na PUC e tô no oitavo período. E hoje eu vou mostrar para vocês um tour cultural aqui. E vamos começar aqui com o nosso primeiro ponto cultural, que é o portal. E esse portal é do antigo Jockey Club, que funcionou aqui em 1899. E agora, bora lá ver mais pontos culturais por aqui. Nós vamos passar por essas áreas culturais aqui desse mapa, mas eu fiquei sabendo que tem um presente para mim lá na biblioteca, então bora lá buscar ele. Já estamos chegando aqui na biblioteca, vamos lá. Agora eu vou encontrar com a Ana aqui na biblioteca e vamos bater um papo sobre a cultura aqui dentro. Bom dia, seja bem-vinda à biblioteca. Obrigada. A gente soube que hoje você veio fazer uma visita e aí a gente decidiu então presentear você com um livro do professor Ivens Fontoura, Arte na PUC. Esse livro retrata, né, todo o aspecto cultural que a gente tem aqui presente no campus e ele conta também um pouco da história de todos os vitrais e os murais que a gente tem aqui na biblioteca também. Que legal, vamos falar um pouquinho mais sobre essa arte. Vamos lá, posso explicar, vamos começar então. A gente está aqui no térreo e logo que vocês entram aqui no térreo, a gente tem esse mural, que é da artista Ida Hahnemann. Ela é uma artista curitibana, né? E a Ida, ela sempre tem bastante aspectos regionais, né, na obra de arte dela. Aí aqui a gente pode ver que ela traz muitos aspectos regionais, a gente tem o pinhão, a pinha também, e a grama azul, que é a ave que semeia, né, a araucária, que é o nosso símbolo aqui do estado. A ideia do painel em geral é trazer um paralelo com o livro que semeia conhecimento, assim como a grama azul, né, que semeia a nossa árvore símbolo. E eu fiquei sabendo que tem uns vitrais aqui maravilhosos. Tem, eu quero ver eles. Vamos lá, conhecer então, vou te levar lá, vamos lá. Num ponto estratégico, né, dá pra ver bem cada um deles. Aqui, logo abaixo do primeiro andar, a gente tem o vitral do arquiteto Abraão Assad. O Abraão Assad é um arquiteto de muito renome aqui em Curitiba, porque ele é responsável por vários cartões postais aqui da cidade. Ele é que fez o Jardim Botânico, a Rua 24 Horas. E o painel vai contar um pouquinho mais da história das profissões e vai ligar as profissões da vocação humana. Então ele vai enfatizar diversas atividades humanas, a ciência, a tecnologia, a indústria, e vai contar um pouquinho dessa história das profissões. No segundo andar, a gente tem um outro vitral, esse do artista Cotila Garoto, também é um artista bem conceituado. E nesse vitral, ele vai contar um pouquinho mais da história da comunicação. Então ele vai passar aqui pelo anjo anunciador da Bíblia. Vai contar toda a história da evolução da escrita, do rádio, da TV. E aí vai chegar no final do outro lado. A gente tem o computador, que é o meio mais tecnológico da época. E no último andar, a gente tem o vitral do artista Sérgio Ederli, que ele é um artista húngaro que veio aqui para o Brasil. Esse vitral, ele utiliza uma técnica um pouquinho diferente, que é a técnica de mosaico transparente. Então, ele é um pouquinho mais claro que os demais. Ele vai retratar a evolução da vida humana e cultural. Então ele vai começar ali com a arte rupestre, o homem das cavernas, vai passar pelas civilizações até a arte contemporânea. E a ideia é dizer que o homem sempre se expressou através da arte.
Que sensacional, gente. Isso daqui é maravilhoso, sério. Essa biblioteca dá até vontade de ficar estudando aqui dentro, né? Sim, sim. Lindo demais. Claro que aconteceu comigo aqui no terceiro período. A professora perguntou quem que fez os vitrais, quais artistas fizeram os vitrais, e ninguém da turma sabia. Então, assim, pra galera que tá começando agora aqui na PUC, vocês já sabem quem fez um vitral, hein? Então você já vai saber responder, eu sou professora, porque na minha sala ninguém sabia. Que saudade que eu tô daqui, sério. Que saudade. Agora eu vou ganhar o meu presente, que é o livro Arte na PUC, né? Arte na PUC do professor Ivens. Eu vou higienizar antes do Edith entregar o seu presente aqui. E o pessoal, eles podem emprestar esse livro aqui na PUC? Onde esse livro está disponível para empréstimo aqui na PUC. Então, se eles tiverem interesse, é só passar aqui e pegar com a gente. E como que está funcionando agora na pandemia? Na pandemia agora, a biblioteca está aberta, então. Muito obrigada. De segunda a sexta, das 7 da manhã até as 7 da noite, os alunos eles podem entrar no prédio somente para pegar os livros para empréstimo. Então, ainda não é permitido estudar aqui no prédio da biblioteca. Se eles quiserem, eles podem reservar o livro antes por um formulário, está na página da nossa biblioteca lá. E aí eles só passam aqui e retiram o livro, a gente deixa tudo prontinho. Beleza, e vamos ver esse livro, gente, que eu fiquei sabendo que aqui tem toda a parte cultural da PUC. E vamos procurar aqui a parte dos vitrais. Olha isso, e tem tudo explicado aqui pra vocês. Gente, sensacional. E ó, os vitrais aqui do livro. Vocês podem emprestar esse livro e também fazer o tour cultural que nós vamos continuar aqui. Então, bora lá. Agora nós estamos chegando aqui, ó, no mural A Formação Acadêmica e todas as áreas do conhecimento estão representadas aqui nesse mural. E eu, ó, já desafio vocês a encontrar sua área de conhecimento aqui. Se você achar, comenta aqui embaixo. Esse painel, ele é do Euro Brandão. E olha que legal, gente. E Jesus está no centro, porque ele é o grande mestre de todas as áreas aqui da profissão. E mais informações sobre esse mural, gente, tá aqui, ó, nesse livro maravilhoso, Arte na PUC. Eu tô folheando aqui esse livro e tem muita coisa, mas eu queria mostrar pra vocês, nesse prédio aqui central, tem várias artes, mas eu vi que tem a arte do Poti, que foi o mesmo artista que fez lá o segundo andar da biblioteca. Então, bora lá conhecer. Gente, olha essa obra. Essa também é de Poti e ela é em 3D. E olha aqui, ó. Tá tudo explicando aqui sobre a obra no livro. E vem cá ver esse QR Code, gente. Olha aqui que legal. E tem várias informações sobre essa obra de arte de Poti. Bora ver a capela. E aqui, gente, tem várias obras de arte. E vamos procurar aqui no livro quais são elas e quais são os artistas. Vamos ver primeiro essa obra aqui. Vamos procurar ela aqui no livro. Olha, gente, tem muita coisa aqui. Ó, essa obra, ela é do Fernando Caldelari. Tem toda a história dessa obra de arte aqui nesse livro. Vamos lá ver mais obras aqui. Essa daqui é a Via Crucis do Euro Brandão. E ela começa aqui com o Caminho de Jesus. E ela termina, gente, lá do outro lado, que eu vou mostrar pra vocês. Olha essa obra de arte aqui. E eles me contaram que ela foi restaurada agora, esses tempos, mas ela é do Cláudio Pastre. E tem aqui, ó, tudo explicando sobre as obras de arte. Olha que linda essa obra. Ela é a Nossa Senhora Educadora e é da Lídia Borba. E aqui termina a obra de arte do Euro Brandão, que a gente viu lá do outro lado. Que também tem os vitrais. E esses vitrais, eles são da Maria Inês Assinelli. Vamos lá ver lá de cima como que eles são. Pessoal, vocês podem entrar aqui sem problema nenhum e conhecer a capela quando vocês quiserem, que vocês serão super bem-vindos aqui dentro. Olha essa obra que chama Mosaico Champagnat e ela também é do Euro Brandão aqui no livro. Olha isso, gente, que coisa mais linda. E deixa eu fazer um desabafo aqui com vocês, que vocês podem entrar aqui quando vocês quiserem, tá? Eu admito que eu já vim chorar aqui nessas cadeiras por causa de prova. Agora nós vamos lá no Centro Cultural Museu Universitário. Mas, gente, queria comentar aqui com vocês. Olha que lindo esse bosque, que ele foi inaugurado ano passado. E olha que delícia para ficar aqui com os amigos, conversando. Para tirar um tempo só para você também, gente. Ah, eu amo fazer isso aqui na PUC.
Olha isso, que demais, gente. Esse espaço aqui, ó, quando era o Jockey Club e hoje em dia. E pessoal, eu vim aqui na sala administrativa da paróquia e eu encontrei o padre Luciano e eu vou ganhar um presente, mais um. Isso, nós temos aqui esse botão que nós entregamos para todos os alunos que vêm aqui na nossa paróquia. E que é bem bacana, ó, sou filho da PUC, sou filha da PUC. É. Eu entrego para você. Aí simbolizando todos os alunos que podem passar por aqui e buscar esse botão. Bem legal. Muito obrigada. E ó, gente, só lembrando, eu vou passar aqui, ó, um alquinho em gel, que, né, cuidado sempre. E padre, eu achei maravilhosa todas essas obras de arte aqui da capela. É muito lindo e possibilita aí essa experiência de interioridade. Sim. E muitos alunos passam por aqui. Sim. Sempre tem alguém que está aqui buscando esse silenciamento para ir melhor na prova, para tranquilizar. É bem bacana. É um lugar muito gostoso. Sim, com um dos certeza. Melhores lugares aqui da PUC. Muito, muito bom. Vale a pena passar por aqui. Sim, com certeza. Aqui de frente para o Centro Cultural Museu Universitário tem a concha acústica. Essa concha, pelo que eu ouvi falar, ela é toda nesse formato para que tenha apresentações musicais aqui. Nossa, gente, eu tô ouvindo minha voz. Ela é toda projetada para que o som vá para lá, para a arquibancada. Olha, estão me ouvindo daí? E agora, bora lá conhecer um pouquinho mais sobre o Centro Cultural Museu Universitário. Eu vou conversar aqui com a Janaide e ela vai explicar pra gente o que era aqui antigamente. Oi, tudo bem? Tudo bem? Bom dia, bem-vindo ao Centro Cultural. Obrigada. Aqui da PUC. Então, esse prédio que nós estamos aqui, ele é o prédio mais antigo aqui do campo. Então, essa construção é de 1927. Aqui à frente, nós temos a colcha, como você mostrou, e essa escadaria era onde a população sentava e para assistir as corridas de cavalo. Então, toda essa região, eu corria essa região que nós tínhamos hoje, é o que eles tinham de antigamente dos cavalos. Esse espaço que a gente está hoje, desde 1884, então, desde o século XIX, nossa, ele é utilizado para a corrida de cavalo e passou por aqui do Jockey Club do Paraná. Foi a segunda sede do Jockey Club. Esse prédio maravilhoso que nós estamos, e que desde 1994, então já tem uma caminhada, é o Museu Universitário, ele foi construído em 1927. Nossa! Exatamente. Então, ele foi inspirado no Hipódromo em Paris, que hoje é uma universidade, mas também aqui é um espaço cultural. Então, esse ponto de encontro da sociedade curitibana ocorria aqui o Festival de Primavera. Então, acontecia a corrida de cavalo no Hipódromo, e posterior, houve um jogo do Coritiba de Internacional. Então, era um espaço de convivência e chegou a reunir mais de 3 mil pessoas. Nossa! Exatamente. Foi feito todo um processo de restauro no prédio pelo Manuel Coelho e, desde então, é o Museu Universitário da PUC. E, hoje em dia, o que acontece aqui? Então, todo esse espaço da concha acústica, ele é utilizado para apresentações artísticas e culturais, como os grupos de música, de dança, de teatro, construindo esse espaço e a escadaria onde o público fica hoje. Então, conhecer então agora dentro do Centro Cultural e Museu Universitário, ver o que está acontecendo na atualidade? Vamos lá! Vamos ver! Isso, gente! Quanta coisa! Essa foi uma das últimas instalações montadas em 2015 aqui no prédio. Ela permanece, nós vamos refazer a galeria, mas por ela a gente consegue ter uma noção do acervo e também da arquitetura desse prédio de 1927, pelos corredores, pelo formato. Ah, o prédio é o mesmo. É o mesmo, só foi restaurado. Restaurado. E hoje é a quantidade de degradação municipal aqui do Curitiba. Que legal! Olha quanto obra de arte! Exatamente. Algumas dessas obras foram obras que venceram o Salão Paranaense de Arte Religiosa, que acontecia aqui no prédio. A última exposição que nós recebemos aqui foi em 2019, da 14ª Bienal de Curitiba, que foi uma exposição relacionada à arquitetura. Peça linda! Ai, porque tem rosa! Vamos dar uma olhada nos bastidores? Então, vem conhecer, Bia! Vamos ver como que os quadros ficam guardados aqui, né? Exatamente. Esse, o nome desse espaço onde nós guardamos as obras é chamado de reserva técnica. Então, nem tudo que está no museu fica em exposição. Uma parte do acervo fica guardado e preservado. Aqui no prédio nós temos essas obras, o Eurio Brandão, que foi reitor da universidade, e também artistas paranaenses. Então, nesses painéis, elas ficam acomodadas na posição reta, contribui para a preservação delas. Gente, que negócio top! Olha isso!
Aí é só puxar. A obra também, professora Ana Brandão. Nesse espaço que nós realizamos agora o acervo de obras de arte da PUC. Tanto de tela, quanto de escultura, desenhos e gravuras. Gente, sensacional. Muito obrigada por receber a gente. Eu amei demais esse espaço. Espero muito que os alunos possam vir aqui também conhecer esse espaço. Foi um prazer recebê-la, Bia. Após essa pandemia, o museu está de portas abertas à comunidade universitária, aos alunos. E agora você vai conhecer também um outro bem histórico aqui da PUC, que é a Casa Estrela. Uia. E aproveita e já dá uma passadinha pelo nosso jardim japonês, que é um espaço de contemplação, de calmaria, quando está naquela correria da prova. É bom passar por aqui. Esse jardim japonês ele foi projetado pelo Hiroshi de Okayama, onde a PUC mantém contato com o intercâmbio dos alunos. Então, nossa, tudo está conectado aqui na universidade. Muito obrigada! E agora vamos lá conhecer a Casa Estrela e o jardim japonês. Tá aqui, ó, no livro. Essa parte do jardim japonês, tem aqui, ó. Aqui, ó. Caminhar pelo jardim japonês significa encontrar a paz. Gente, tem tudo explicando aqui. Olha que coisa mais linda. Dá pra fazer altas fotos aqui, gente. Olha que lugar mais gostoso. E agora nós vamos conhecer a Casa Estrela, que assim, entre os estudantes ela é super famosa. E você pode agendar pra conhecer ela por dentro. Assim que a pandemia passar, vocês podem vir aqui conhecer. Mas hoje eu também vou conhecer com vocês. Bora lá. Ela tem todo um lance de ser uma estrela, entendeu? Então vamos ver certinho como é que ela é. Gente, eu nunca entrei aqui. Oi, Jean, tudo bem? Tudo bom? Gente, que lindo! Então, assim, em casa. Nossa, isso! Aqui mais um presentinho pra você. Uia! Nosso catálogo da Casa Estrela. Que conta a história um pouco mais detalhada da casa. Ai, que legal! Mas conta aqui pra gente como que ela é, porque, gente, ela é sensacional. Muito diferente. Sensacional. Esse projeto arquitetônico foi feito, né? Ele foi desenhado, sonhado, desenhado e edificado por Augusto de Castro. Não era um arquiteto, não era um engenheiro. E ele construiu? E ele construiu, sozinho. Que legal. Ele era um contador. Nossa! Então ele constrói em cima da matemática, em cima da fraternidade. Que é o que move ele a construir nesse formato de estrela. E aí, a casa, ela é uma estrela, né? De cima, de formato de estrela. Isso. Que legal. E dá pra ver todos os cômodos. Aqui todos. Em cima também tem quarto. E isso tem um porquê, né? Ah, é? Com essa... A Lúcia de Castro, ele é um esperantista. Aham. Né? Então, pra quem não sabe, esperanto é uma língua. Né? E ele é um adepto do esperanto. O que significa esperanto é o que ele vive na casa, que é a fraternidade, que é a essência do Esperanto. Uhum. Então, o Esperanto foi criado, né, para que fosse feita uma fácil comunicação entre os povos. Uhum. É, a ideia de Zamenhof, que é o pai do Esperanto. Então é isso que ele faz. Ele faz a mesma coisa, o Esperanto, para unir os povos, para ter uma comunicação entre as pessoas, ele faz isso na casa dele. Então todos os cômodos estão abertos, onde você tem comunicação com todos os ambientes. Inclusive com o andar de cima. Ah, que legal. Tem um andar de baixo. Ah, tem mais andar de baixo? É. Pilar para conhecer a casa? Por favor. Ah, e aqui são os quartos. Aqui são os quartos da casa, onde fica a exposição. Aqui no caso, né? É onde fica a exposição permanente. Ah. Então a casa inteira é uma exposição. Tem, né? Aqui onde ficam os objetos. Uhum. Alguns objetos pertencentes à família. E agora vamos lá para a área externa, gente. Vários professores aqui dão aula lá, que eu vou mostrar para vocês. Eu mesma já tive aula lá no primeiro período aqui da faculdade. Ai, gente, que saudade do primeiro período. Eu já tive aula aqui. Olha isso. E agora vamos conhecer o Tuca, que é o teatro aqui da PUC, e nós vamos entrar pelos bastidores, então vamos lá conhecer esse teatro. Isso aqui é o camarim? Gente, aqui é o camarim, olha isso que lindo! Mas gente, antes da gente ver detalhes de como funciona aqui, eu vou conversar com a Camila lá dentro do Tuca pra gente saber mais detalhes daqui. Gente, que chique! Bom dia! Oi, Camila, tudo bem?
Já tô aqui apaixonada pelo novo Tuca. É emocionante, né? Tá gostando do tour? Muito, tá muito legal. Tem muitos pontos maravilhosos aqui na PUC que todo aluno precisa conhecer, né? Não é? E o presente, gostou? Ai, eu amei! Que legal. Aqui, ó, o palco tá arrumado porque teve audição da orquestra experimental. Uhum. É porque a orquestra tá funcionando de maneira remota. E teve audição da orquestra, assim, por isso que o palco tá arrumado dessa forma. Uhum. É, nós gravamos as audições para serem avaliadas remotamente pelos júris. Sim. E a orquestra experimental tá sendo composta para participar do Revele Seu Talento. Ah, que legal. E aqui que acontece o Revele Seu Talento? Isso. O Revele Seu Talento é um festival de música, né, da universidade, que já existe há 19 anos. Sim. E desde o ano passado, com a pandemia, a gente estava realizando edições digitais. Uhum. Então, para você ter uma ideia, o Tuca, ele passou por uma reforma no passado. Sim, sim. E a gente inaugurou, vamos dizer assim, ele novamente depois da reforma, com a final do Revele Seu Talento edição digital, uhum, que foi transmitida direto aqui do palco depois da reforma que o Tuca passou. Que legal! E esse ano vai ter Revele de novo, em edição digital. Ai, que bacana! E todo mundo já fica atento aqui no... As inscrições estão abertas, tão viu? Estão abertas no site. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Isso! No site do evento, o pessoal pode fazer. Quem gosta de cantar, tocar um instrumento, compor, aluno, ex-aluno, colaborador pode participar. As inscrições estão abertas até o comecinho de maio, então o pessoal tem que ficar atento. Uhum, até mais. E isso, e as audições acontecem aqui, vão ser gravadas. Uhum. E a final do evento também acontece aqui, mas tudo de maneira remota, com toda a segurança, né, uhum, que o contexto exige. Mas olha, a gente está preparando algo muito emocionante. Tem premiação, uhum, tem participação da orquestra à distância com a gravação de vídeos. Uhum. E o artista convidado, que é surpresa. Uia! Depois a gente revela. E deixa eu só contar uma coisa aqui, ó. Filma ali, pai. Que no primeiro dia da faculdade a gente estava sentadinho aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui, vou colocar a foto aqui pra vocês. No primeiro dia de aula a gente estava sentadinho ali e daqui 5 anos. Daqui 5 anos não, né? Assim que eu me formar, a gente vai tirar outra foto ali, pai? Vamos tirar outra foto ali, tá combinado. Tá combinado aqui no Teatro da PUC. Gente, tá muito lindo. Tá bonito, né? Nossa. Muita gente que passou pela PUC tem lembranças daqui. Ai, eu tô até emocionada, né? Tanta coisa, uhum, que acontece aqui nesse palco, nesse auditório. E se Deus quiser, passando a pandemia, ainda muitos eventos a gente vai encher essa plateia de novo. É. Nossa, tô emocionada mesmo. É emocionante, representa muito a PUC esse espaço aqui. Eu tô emocionada aqui, mas a gente precisa continuar o tour, né, Camila? Vamos lá conhecer os bastidores? Vamos, vou te mostrar os camarins, vamos lá? Nós temos o camarim maior, né, o mais amplo. E lá em cima, nós temos dois camarins que são mais restritos. Isso daqui também passou por reforma? Sim, toda a parte de camarins passou por reforma. Aqui tá lindo demais. Os banheiros, né? Os dois banheiros de cada lado, os armários. Nossa, tá muito lindo. Agora nós vamos lá na sala multiarte aqui da PUC. Só que antes eu quero mostrar pra vocês essa arte de rua aqui nesses murais do bloco amarelo, gente. E o legal é que são artistas do mundo inteiro. Tem brasileiro, tem ali, ó, do Chile. Então todas essas artes estão com os nomes dos artistas ali embaixo. Gente, é uma arte mais linda que a outra. Eu amo aquela ali, ó, do sapinho. Vamos dar uma olhada aqui, ó, de perto, com essas artes maravilhosas. Olha isso daqui, gente, já dá pra tirar uma foto maravilhosa aqui, ó. Já quero. Já quero uma foto aqui. Bora lá pra sala multiarte. Vamos entrar agora no bloco vermelho, que no caso é o meu bloco também. E tem essa sala que vamos conhecer ela, porque eu também não conheço. Vou conhecer junto com vocês. Bora lá. E essa sala, ela é usada pelos grupos artísticos aqui da PUC e também pelo curso de música. E uma coisa para vocês ficarem atentas, no projeto de extensão PUC Músicas, eles disponibilizam aulas gratuitas para vocês aprenderem a tocar aí o instrumento que vocês quiserem. Então vamos lá entrar nessa sala. Vamos conhecer a professora Mary, que é a maestrina aqui da PUC. Nossa, que grande! Thank you.
e você? Tudo bem também. Que bom te encontrar aqui. Ah, o prazer é meu. Maravilha, você conhece esse espaço aqui? Não conhecia, que legal. Essa daqui é a sala multiarte. Isso mesmo. Gente, que lindo. É um projeto assim muito precioso pra gente, das artes, porque toda a concepção da arquitetônica da sala contou com a nossa colaboração, ou seja, a gente foi ouvido, tanto o maestro da orquestra, quanto o diretor do teatro, os cursos de artes, né? Tanto de artes cênicas, quanto de música. Então, ela foi sendo ajustada para as nossas necessidades. Então, realmente é um encanto. Aqui a gente conseguiu reunir uma vez a orquestra experimental e o coral para fazer um show de musicais na acolhida aos calouros, né? Então você imagina aqui 50 instrumentistas. Nossa. E mais o coro todo, aqui a gente lotou a sala, né? Aqui fica o coral. Isso, daí normalmente a gente coloca as vozes aqui para ensaiar. Usa esse espaço quando quer fazer um trabalho de corpo, né? Uma atividade. Né? Então, assim, todo esse espaço aqui, o teatro, ensaia aqui nos fins de semana, prepara aqui. Então, tem ali um aparato de iluminação, tem a questão toda que foi pensada nele, né? Da mesma forma, orquestras também, porque é um número grande de integrantes. Antigamente só tinha o Tuca para abrigá-los, né? Então aqui nessa sala foi possível a orquestra começar a ensaiar aqui também. A orquestra experimental, ela conta com a participação de alunos, né? Então é muito especial também. E para o coro também, da mesma forma, né? A gente, dentro desse espaço aqui, a gente tem uma acústica mais trabalhada, né, projetada. Isso. E também um isolamento de som de fora, né? Para poder prestar mais atenção, né? Na sonoridade que a gente faz, né? Então aqui seria a sala para ensaiar. E lá no Tuca, onde a gente já passou pelo tour, seria para apresentar. Para apresentar. Isso mesmo. Que legal. Conta pra gente qual era essa música linda que tava tocando. Então, essa música, ela é uma peça medieval que foi composta em 1399. Nossa! E ela é uma música que foi criada para servir para peregrinos num mosteiro da Espanha, o mosteiro de Montserrat. Então, ela é uma música que fala das alegrias de Nossa Senhora, né? Então, todos os momentos de alegria e júbilo. A gente quis trazer, assim, esse momento da música medieval para o coral. Agora, nesse semestre, a gente está criando um vídeo com instrumentos de época. Eles vão fazer também, se trajar, né? E a gente vai fazendo todo esse processo à distância, né? Ah, sim, é. Como que faz, assim, para o pessoal acompanhar esses trabalhos artísticos dos grupos? Como que eles fazem para acompanhar esse pessoal e ver essas artes, né, que eles estão produzindo? Então, é justamente a nossa linguagem, no momento, é um vídeo, né? Sim. E a gente tem uma playlist especial lá no YouTube, oficial da PUC, onde vocês podem, né, todos os interessados podem encontrar lá um farto material, tanto do teatro, quanto da orquestra, do coro também. Legal. E acho que também serve, a gente deixa lá para servir também de inspiração para que outros grupos achem suas alternativas e não parem, né? Sim. Então, já que eles têm playlist, eu vou colocar aqui, ó, aqui em cima para vocês já correrem lá e acompanhar o coral, o pessoal do teatro, todo mundo. Que maravilha! Aqui. Muito bom, Bia. Vi que você tá com um livro Arte na PUC, né? E a gente tem muito carinho por esse livro, que ele conta a história dos grupos artísticos, né? É uma boa dica aí pra gente passar pro pessoal, né? Conhecer melhor o trabalho. Ai, já vou procurar aqui. Muito bacana. Obrigada. Obrigada, Bia. Okay. Tchau, tchau. Gente, olha aqui. Tem muita coisa sobre o Coral Champagnat. Nossa, tem toda a história. Olha isso. 1988 até 2008. Tem um monte de fotos aqui, gente. Sensacional. E se vocês quiserem conhecer mais sobre os grupos de arte aqui, eu vou deixar o Telegram deles aqui pra vocês. Também vou deixar o link aqui embaixo na descrição pra vocês acompanharem o grupo. Bom, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Para mais informações, eu vou deixar todos os links aqui embaixo pra vocês. Se você chegou até aqui, comentar #PUCPR. Vem, corre inscrever-se aqui embaixo, deixar muito seu like pra mim. E até o próximo vídeo. Tchau!